Cavalos e água corrente. Um homem vai para a guerra, deixa a mulher na terra, como deixou o cavalo ou a casa, com o sentido do proprietário que tanto quer o que possui como tranquilamente o esquece. Porque é o Senhor e não admite que o mundo seja outra coisa que o servo da sua conveniência. Dá a essa mulher o pouco que pode e mais não, pois o ter é muitas vezes desapego e outras tantas indiferenças e suspeita. A mulher foi colhida de passagem como uma espiga que nasceu na beira do caminho e é arrancada ainda com o cereal em leite, tão longe da maturação como do primeiro verdear da semente aberta. Estas coisas repetiram-se nos tempos todos e ninguém aceitará que possam ser diferentes só porque o tempo é de guerra e a mulher se chama Djamília. Contudo, essa é a razão porque o romance de Aitmatov e o filme que com a matéria dele se fez não é uma história banal de adultério e abandono do lar que entre os cortinados burgueses se agudiza de picante e se bovariza. Esta mulher chama-se Djamília, trabalha a terra, longe na Ásia Central, entre montanhas a que as nuvens se agarram como barcos que lançaram cansadamente a âncora. E no regaço dessas montanhas, em vales que são ondulantes como palmas da mão e sulcados de regatos como elas o são de linhas de vida e de morte, crescem searas, como oceanos em movimento constante, porque há um vento desafogado que ali se expande e exalta, até não ser mais vento, mas a expiração do ar e de todas as coisas. Por isso os cabelos de Djamília lhe cobrem o rosto e se erguem como a cauda solta de uma égua à desfilada. E um dia, um soldado que foi ferido na mesma guerra vem ajudar os trabalhos do campo com a força que ainda tem. Carrega sacos de trigo, conduz a carroça que tem o feitio de um berço largo e cala-se discretamente enquanto olha Djamília, que ergue os braços para segurar os cabelos, que os move no movimento circular da gadanha, que abre caminho por entre as vagas da seara, como outra figura de proa que oferecesse os seios morenos às águas. E outro dia, que não foi dia, mas noite sufocante de verão, Djamília entrou vestida nas águas do rio e dela saiu ardendo, como a primeira mulher, e foi deitar-se na palha onde o soldado ferido esperava o princípio do mundo. E tudo foi como devia ser. É só isto a história de Djamília e de Daniar, e o mais que nela há, ninguém o pode contar. Enquanto os dois fogem do ódio e se perdem e se encontram para além do horizonte e das montanhas, longe de tudo e tudo levando consigo, é tempo de reunir o que a nós cabe em partilha, o quinhão, o punhado de terra, o invisível cheiro do vento, esta ondulação interminável das searas. E também o pelo luzidio e úmido dos cavalos, a macieza das suas narinas trêmulas, o côncavo tépido da garupa e este movimento sacudido que faz voar as crinas. Fixemos, antes que fujam, o rápido galope em que se confundem as patas e os dorsos, o tropear de trovoada, a força e a vertigem. Mas agora, contraponto sujeitado de tudo isto que é livre e veloz, olhemos aquele cavalo de mãos travadas que avança dificilmente aos sacões, enquanto pasta sob um céu negro todo rodeado de montanhas, tanta beleza e tal, que não se suporta e cobrimos os olhos com os dedos. Mas aos rios, as correntes de água que deslizam sobre seixos, sobre pedras roladas, redondas como seios ou como faces de crianças, e que murmuram sem fim nos lugares pouco profundos, para mais adiante alastrarem serenamente, com um suspiro que não se ouve porque é apenas um súbito silêncio. Por estes rios avançam cavalos, levantando espuma, nestas águas frias ateu Djamília o seu ardor e a sua liberdade. E a imagem da corrente vivíssima fica nos olhos, como uma via láctea que o sol semeia de espelhos e a lua cobre de flores brancas. Em verdade vos direi que no princípio era água. O filme vai acabar. Despediu-se a última imagem. Tenho um segundo, antes que as luzes apareçam, para descobrir o que ainda me falta. E é neste segundo que a memória me restitui um sonho antigo, daqueles sonhos raros em que se juntaram todas as cores do mundo. Por uma corrente de águas baixas, de pouco mais que um palmo de altura, avanço nu na direção da nascente,
também sobre um fundo de pedras roladas que rangem sob os pés, enquanto a água faz um rumor solto de seda rasgada. Avanço por este rio acima, nu, sob o sol claro, e aos lados há uma relva verde, rasteira, e árvores enormes e quietas. Não sei o que isto significa, que coisas me estão sendo murmuradas neste sonho, mas certamente o tempo futuro me dirá. Nu, subindo as águas da corrente, caso tão poucas vezes visto, mas tão simples como uma lei que tudo explicasse.